Estou trazendo para vocês hoje uma pasta de ritmos, né, para os teclados da linha Korg, tá? Ritmos e sample, tá? Estou aqui com o teclado o PA700, tá? E também o PA300, né? Então tem o sample aí para os dois teclados, ritmos tudo programadinho, né? Ritmos de ótima qualidade, né? A gente sempre faz o teste aqui, como você já viu, e eu vou fazer a demonstração a seguir aí para você conferir aí a qualidade dos ritmos. A gente ficou aí uma semana aí trabalhando em cima desse pacote de ritmo aí, né? Para deixar ele bem reguladinho, certinho, né? Uma qualidade ótima para você. Então você que tem um teclado dessa linha e queira adquirir esse pacote de ritmo, né? Você pode entrar em contato com a gente. É um pacote que vem com 40 ritmos, né? Sampleados, 100% sampleado, mais o pack de sample, que são os timbres, né? Que você pode usar para solo. Tem uns timbres muito legal, trompete, acordeão, enfim, vários timbres usados, principalmente aqui no sul, né? Porque são ritmos de bailão, né? Mas também
para toda a região, né? Tem alguns forró, tem alguns ritmos diferentes, mas é mais focado em estilo bailão, dançante, né? Então, se você quiser adquirir, entrar em contato com a gente pelo WhatsApp que está sempre na descrição do vídeo, né? E você pode comprar esse pacote de ritmo que está bem legal para a linha de teclado Korg. Ok, gente?